Não, você sabia? Esse negócio de boquete de aspirador é uma desgraça, né? Como é que é? Boquete de Você aspirador, liga o cara. aspirador e enfia piroca. Não, você sabia que se você botar o pau dentro do aspirador, eles te tiram da Casa Bahia? Puta que pariu! O cara bota o pau. Ele comeu o aspirador na Casa Bahia, velho.